Nik uste improvisatuz kantatzea badela nolabait izan da batetik hizkuntza sentitzeko beste modu bat. Hizkuntza sentitzeko barneko modu bat, modu fisiko antzeko bat, ez da? Bestetik, nik uste erakusten digula bizitzan improvisatu egin behar dela eta bizitza improvisazio dela eta bapatekotasunaren garrantzia eta zure barruan daukazuna espresatzeko modu zolagarri bat da nientzako improvisazioa. Eu acho, eu sinto que a improvisação oral, a improvisação cantada, é uma forma quase física de sentir a língua, não? A língua não é solamente uma gramática, senão é um desfrute, né? Uma forma de viver, desfrutar fisicamente, né? A língua, por uma parte. Por outra parte, eu acho que também a improvisação é uma coisa muito importante na nossa vida, não? Você tem que saber não preparar as coisas, sino fazer as coisas tal como nesse momento você está se sentindo, né? E eu acho que o canto improvisado nos ajuda a viver dessa maneira, desse jeito. Eskerrik asko.